Sim, esta é a linda casa da mãe Aparecida que você vê aí na sua tela, na sua TV, no seu celular, no seu tablet. Aqui na casa da mãe nós nos encontramos, irmãos e irmãs, para celebrarmos a nossa vida e estreitarmos os nossos laços de fraternidade. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. E vamos juntos também agora olhar para Maria, pedindo nas suas bênçãos, sua proteção, hoje e sempre na nossa caminhada. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, rezamos o dia de hoje de forma especial por você, está presente aqui na casa da Mãe Aparecida, por você que nos acompanha aí da sua casa, pelos diversos meios de comunicação, nas diversas plataformas. Deus derrame bênçãos e graças na sua vida. Mas de forma especial rezamos pelos que estão enfermos, os que estão sofrendo nas camas, lá em casa, nos hospitais, os que estão abandonados e esquecidos. Vamos rezar sim por estes irmãos, por essas irmãs, com muita confiança que na Eucaristia receberemos então esta graça, este milagre de Deus, de que essas pessoas sejam consoladas, confortadas, acolhidas nos braços do Pai. Nós rezamos também hoje por Eliana, nossa amiga Eliana, faz aniversário lá em São Caetano do Sul, sempre está aqui presente no santuário, sempre nos acompanha. Deus abençoe, viu, Eliana? Também a Isilda, a Elaine Vence Guerra, que sempre estão presentes conosco. Nós rezamos de forma especial também pela paróquia São João Batista, lá do Distrito dos Costas, em Paraisópolis, Minas Gerais. Hoje, eu e o irmão Marco Lucas estaremos lá para rezar também na novena de São Sebastião. Que Deus abençoe todo o povo querido do Distrito dos Costas. Muita paz, saúde e proteção, e continuem dando testemunho do Cristo por onde vocês forem. Também nos lembramos do aniversário do frater Pablo Vinícius Reis Moreira, redentorista, missionário redentorista, que Deus derrame bênçãos e graças sobre ele e sobre sua vocação. E também as romarias que aqui estão presentes e aquela que registrou ali na secretaria, a Romaria de Pouso Alegre, Minas Gerais. Bem-vindos, bem-vindas. Rezamos por você, por sua família, por sua caminhada, por seus sonhos, por seus projetos. E vamos iniciar esta linda celebração cantando. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Somos povo esperança, vamos juntos planejar. Ser igreja, serviço e a fé testemunhar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. E nós queremos também acolher os concelebrantes, sacerdotes que vieram aqui para também na casa da mãe expressar o seu amor pela padroeira do Brasil,
e pedir forças para o seu sacerdócio, para a sua comunidade. Então nós vamos agora conhecê-los, vão se apresentar neste momento. Padre Carlos Henrique, da Diocese de Petrópolis, paróquia São Judas Tadeu, em Teresópolis. Padre José de Assis, Diocese de Ji-Paraná, Rondônia. Padre Djalma, Diocese de São José dos Campos, reitor do Seminário Propedêutico. Muito bem, com os nossos sacerdotes, Rio de Janeiro, São Paulo, Rondônia, e todos vocês estão aqui presentes, diversos lugares, também na pessoa da Isabel, amiga, que Deus abençoe, a sua família. Nós escolhemos todos os romeiros e romeiras do Brasil inteiro, uma calorosa salva de palmas, bonito e forte. E vamos iniciar também agora, invocando a Santíssima Trindade que nos abraça, que nos envolve no seu amor, e assim nós mais uma vez nos reconhecemos, filhos e filhas de Deus que querem viver na união. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. O amor de Cristo. Seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos, queridas irmãs, vamos pedir perdão pelos erros, pelos pecados. Tantas vezes o Senhor está de braços abertos para nos receber. Basta que nós venhamos com o coração arrependido e um arrependimento sincero. Então, neste momento, vamos conversar com Deus. Ele nos quer bem pertinho do seu coração. Ele nos espera todos os dias. E aqui estamos nós. Elevemos então agora o nosso pedido de perdão. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós todos, Senhor, tende piedade de nós, Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Senhor, que sois a vida que renova, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Abaixe sua cabeça, irmão e irmã, coloque a mão no seu coração por um instante. Queremos sentir este abraço misericordioso daquele que nos ama mais neste mundo. Deus que nos perdoa, que nos dá uma nova oportunidade. Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que pela vossa lei destes à família um fundamento inabalável, concedei-nos seguir o exemplo da Sagrada Família, para que praticando as virtudes domésticas e o amor para com todos, alcancemos o prêmio eterno na alegria de vossa casa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, agora sentados, vamos receber o que Deus tem a nos dizer no dia de hoje, com muito carinho, com muita atenção. Leitura da Carta aos Hebreus. Irmãos, Jesus é capaz de salvar para sempre aqueles que, por seu intermédio, se aproximam de Deus. Ele está sempre vivo para interceder por eles. Tal é precisamente o sumo sacerdote que nos convinha, santo, inocente, sem mancha,
separado dos pecadores e elevado acima dos céus. Ele não precisa, como os sumos sacerdotes, oferecer sacrifícios em cada dia, primeiro por seus próprios pecados e depois pelo povo. Ele já o fez uma vez por todas, oferecendo-se a si mesmo. A lei, com efeito, constituiu sumos sacerdotes sujeitos à fraqueza, enquanto a palavra do juramento, que veio depois da lei, constituiu alguém que é filho, perfeito para sempre. O tema mais importante da nossa exposição é este: temos um sumo sacerdote tão grande que se assentou à direita do trono da majestade nos céus. Ele é ministro do santuário e da tenda verdadeira, armada pelo Senhor e não por mão humana. Todo sumo sacerdote, com efeito, é constituído para oferecer dádivas e sacrifícios. Portanto, é necessário que tenha algo a oferecer. Na verdade, se Cristo estivesse na terra, não seria nem mesmo sacerdote, pois já existem os que oferecem dádivas de acordo com a lei. Estes celebram um culto que é cópia e sombra das realidades celestes, como foi dito a Moisés. Quando estava para executar a construção da tenda, vê, fez tudo segundo o modelo que te foi mostrado sobre a montanha. Agora, porém, Cristo possui um ministério superior, pois ele é o mediador de uma aliança bem melhor, baseada em promessas melhores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sacrifício e obração não quisestes, mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. E então eu vos disse: eis que venho. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sobre mim está escrito no livro: com prazer faço a vossa vontade, guardo em meu coração vossa lei. Boas novas de vossa justiça anuncie numa grande assembleia, vós sabeis, não fecheis os meus lábios. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Mas se alegre em vós, rejubile todo ser que em vós buscar, Senhor. Digam sempre: é grande o Senhor, os que buscam em vós seu auxílio. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Oh.
Jesus Cristo Salvador destruiu o mal e a morte, fez brilhar pelo Evangelho a luz e a vida imperecíveis. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se retirou para a outra beira do mar, junto com os seus discípulos. Muita gente da Galileia o seguia, e também muita gente da Judeia, de Jerusalém, da Idumeia, do outro lado do Jordão, dos territórios de Tiro e Sidônia. Foi até Jesus porque tinha ouvido falar de tudo o que ele fazia. Então Jesus pediu aos discípulos que lhe providenciasse uma barca por causa da multidão, para que não o comprimisse. Com efeito, Jesus tinha curado muitas pessoas e todos os que sofriam de algum mal jogavam-se sobre ele para tocá-lo. Vendo Jesus, os espíritos maus caíram em seus pés, gritando: Tu és o Filho de Deus. Mas Jesus ordenava severamente para que não dissessem quem ele era. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos sacerdotes aqui presentes, bem-vindos. Querido povo de Deus, presente aqui no santuário, presente aí também do outro lado da tela, pela TV Aparecida, pelo Santuário ao Vivo, Portal A12, tantos outros meios que nós chegamos à sua casa e nós formamos essa grande família, Assembleia Santa, sonhada por Deus, para que continuemos aqui este reino de amor, de paz, de acolhida, de perdão, implantado pelo seu Filho Jesus. Queridos irmãos, já inaugurado, né? Jesus inaugurou este reino e quer que nós agora continuemos dando testemunho para que ele se concretize no nosso dia a dia. Irmãos e irmãs, a liturgia de hoje, ela vem nos mostrar Jesus, com quem nós podemos contar sempre. E de forma especial, hoje nós queremos falar dos sacerdotes, de nós, não só dos nossos quatro aqui presentes, mas de vocês, sacerdotes também que nos acompanham aí em casa, vocês, bispos, diáconos, o clero que nos acompanha, e depois também vai poder ver, vai poder acompanhar esta missa mais tarde, né, nas missas que ficam gravadas lá no YouTube. Este dia é de forma especial para nós, um momento de olharmos para a nossa caminhada sacerdotal e olharmos para o Evangelho de hoje, nos inspirarmos mais uma vez naquele que nos chamou. Jesus começou então por sua pregação, por suas atitudes, por seus gestos de acolhida, de amor, de respeito, de não fazer acepção de ninguém. Todos que iam até ele atendia. Começou então a ficar famoso, a sua fama se espalhou, e nem era o povo mais simples agora ali da Galileia, do norte de Israel, mas vinham de todos os lados, o pessoal lá do sul, lá na Judeia, né? O pessoal também lá do noroeste, que até era estrangeiro, lá de Tiro e Sidônia, na Fenícia, também o povo lá do nordeste de Israel, os idumeus, todos começaram a vir e querer ver Jesus, querer conversar com ele, contar os seus problemas, não é? Com certeza, quando a gente vê ali um bico, um foco de esperança, a gente vai e quer contar a nossa história, quer colocar todos os nossos desesperos, né? Colocar ali tudo aquilo que nos assusta e nos amedronta nas mãos daquele que possa nos tirar do fundo do poço. Então, todas as pessoas começaram a ir até Jesus. E nós, sacerdotes, bispos, diáconos, podemos nos inspirar, porque hoje ainda continua dessa forma, não? Nós que somos aqui escolhidos, enviados para evangelizar, falar do reino de Deus, para guiar a nossa igreja, o clero,
nós precisamos muito nos espelharmos em Jesus Cristo. Então, se você pensar bem, quando você vem aqui dar um testemunho bonito do seu sacerdócio, isso alegra o coração da igreja, né? Do seu sacerdote. Ai, padre, lá na nossa igreja um sacerdote maravilhoso. Graças a Deus, ele parece muito com Jesus. Acolhe o seu povo, tem tempo para o seu povo, o povo desesperado, o povo oprimido, abandonado, chorando e sofrendo por tantas coisas que acontecem na vida, eles vão e encontram no sacerdote, no diácono, no bispo, alguém que consola e que conforta. Assim como Jesus prometeu, né? Vocês que estão cansados e fatigados, venham todos aqui para pertinho de mim, que aqui vocês vão encontrar descanso, tranquilidade, consolo e conforto. Olha que bonito, se for este o nosso testemunho do sacerdote, né? Que tem tempo para o povo, que não tem preguiça, que vai visitar o povo, principalmente nos momentos mais difíceis, na morte de um parente, de um amado, vai lá fazer as exéquias, vai dar palavras de conforto, quando as pessoas estão enfermas, estão desesperadas, porque não sabem o que vai acontecer com a vida, com a sua saúde, o sacerdote vai lá, unge o sacramento da unção dos enfermos, e esse sacramento faz com que a pessoa também sinta-se acolhida por Deus, perdoada dos seus pecados, ela tem força para recomeçar. E o sacerdote é aquela presença que traz carinho, tranquilidade, respeito. O sacerdote é aquele que guia o seu povo lá na paróquia, na sua comunidade, que é um pai, mas um pai bondoso, amoroso, que tem paciência com seus filhos, que muitas vezes tem cabeça dura também, claro que tem, né? Às vezes são difíceis, tem gente lá no povo que é difícil, claro que é, e o sacerdote às vezes sofre com tudo isso, mas é aquele que vai guiar as pastorais, que vai dar forças e encorajar as lideranças, é aquele que vai ser uma presença, ele não vai estar caminhando sozinho, nem você, vamos estar caminhando juntos e construindo uma igreja bonita, belíssima, que vai ser realmente sal, luz, para este mundo que muitas vezes está sem sabor e está na escuridão. Tudo bem, sacerdotes, inspiremos-nos então em Jesus. Claro, sempre tinha tempo para o povo, mas no evangelho de hoje nós vimos, na multidão começou a apertar demais e ele precisou procurar lugares para descansar, lugares para rezar, lugares também para tranquilizar a sua mente e ter intimidade com o Pai. É assim também os sacerdotes, não? Se não se cuidarem demais, se cuidarem, começam então a ficar com muito trabalho, né? Fico muito estressado, com muita coisa nas mãos, e aí não consegue fazer, né, a sua missão. E o povo precisa ajudar o seu sacerdote. Vocês também são protagonistas nesta caminhada, de se preocupar, de perguntar como ele está, de ajudá-lo, porque ele não faz isso sozinho, o povo caminha junto, certo? Então hoje nós nos inspiramos, olhando para o Evangelho, para Jesus Cristo, em ser realmente essa fonte de luz, sal, que vai dar sabor à vida dessas pessoas, e um abraço acolhedor que vai tirar muita gente do fundo do poço. Os bispos também são aqueles bispos que reconhecem o seu povo, que vão, como o Papa Francisco diz, né? Tem cheiro das suas ovelhas, está no meio do povo, o povo toca, o povo conhece, sabe que é alguém escolhido no meio do povo para guiar a sua igreja, confia bastante no seu bispo porque é amoroso, é pai, é acolhedor, é isso que nós queremos. É, na realidade, é a certeza que esses homens nos dão de que o que nós ouvimos hoje na primeira leitura está concretizado no nosso dia a dia. E Jesus, todos aqueles que por Jesus chegam ao Pai, terão esta salvação. E jamais, jamais se esquecerão de que Jesus está presente todos os dias intercedendo por nós ao Pai. Então, esses homens, nós, sacerdotes, diáconos e bispos, estamos ali para reassegurar, para reafirmar essa certeza de que com Jesus, ao coração do Pai, nós chegaremos com tranquilidade e nada mais vai nos atormentar. Então, este é o sonho. É claro, queremos também pedir perdão por todas as vezes que falhamos neste chamado. Todas as vezes, começando por mim. Se somos sacerdotes, se não temos tempo para o povo, estamos sempre mal-humorados, sempre murmurando, reclamando, uma preguiça terrível, detesto ir fazer exéquias, não gosto de visitar doentes, está no lugar errado e fazendo muita gente infeliz.
não tem tempo para as pessoas, não ouve confissões, não dá conselhos, sempre bruto, dando coices em todo mundo lá na paróquia, afastando o povo da paróquia, ciumento, destrói todo o projeto do outro padre que tinha lá, que estava lá, chega um novo, destrói todos os projetos, é um pequeno ditador na sua paróquia, terrível. Espero que nunca seja este o nosso testemunho do sacerdote. E nós, sacerdotes, estivermos dando esse testemunho, dá tempo de conversão ainda. Caso contrário, estamos errados, errados, num caminho errado, levando as pessoas para o buraco. Então, meus queridos irmãos e irmãs, vamos ajudar os nossos sacerdotes, aconselhá-los, sermos presença, para que eles também sintam que podem fazer ainda mais pelo povo, não? Que nossa vida não seja tomada pelas vozes sedutoras, né? O prazer, às vezes o tempo, o lazer, as riquezas, as alianças com os poderosos, né? Acepção de pessoas, senão lá na minha comunidade eu não tenho tempo para os pequenos, os pobres, aqueles que são mais difíceis, mas sempre tenho tempo para os ricões lá da minha cidade, né? O prefeito é sempre bem-vindo lá em casa, os outros não. Então eu não faço acepção de pessoas, porque se eu fizer, estou muito errado na minha caminhada. Isso vale também, obviamente, todos sabem já, os senhores bispos, que também devem ser pais, também devem ser acolhedores, eles já sabem dessa missão deles, não? E a maioria dos nossos bispos realmente doa a vida pelo seu povo e dá exemplo na igreja e mostra que são realmente continuadores dos apóstolos. Raras exceções, se o bispo lá na sua comunidade estiver fazendo isso, na sua diocese, podemos também chamar atenção, ninguém está acima de Deus não, podemos dizer, mas peraí, está igual um imperador, ninguém nunca viu esse bispo aqui durante um ano, não visitou a nossa paróquia, a gente nem sabe quem é, parece um rei, parece um Deus, né? Esse tipo de bispo a gente não quer. Todo o povo de Deus tem o direito de ir e dizer, ei, vamos lá, qual que é o papel, qual que é a missão do bispo? Ser pai, acolher sua comunidade, guiar a sua comunidade, ter cheiro das ovelhas. Vocês podem cobrar também, vocês podem ser presença amiga e pode ser presença também que educa, que mostra, que vigia com o bispo. Bispos, os seus sacerdotes, não? Será que você não está abandonando os seus sacerdotes? Espero que não. O padre, você nunca tem tempo para os padres, você nunca tem tempo para ouvi-los, ouvir também, né, as suas tristezas, ouvir as suas frustrações. E a gente vê aí tantos, mas tantos casos tristes, não? De sacerdotes que abandonam o sacerdócio, tiram a própria vida. Todos nós estamos acompanhando isso, essa tristeza, a depressão, a melancolia, a angústia que vem buscar a vida dos sacerdotes, não é normal. Então, senhores bispos, atenção com seus padres, carinho, senão a gente coloca ali um algo de caça-bruxas, quero só cobrar e destruir aqueles que escorregam, mas nunca penso de ir acompanhar e ser um suporte, ser uma presença amiga. Então hoje o Evangelho mais uma vez vem nos lembrar, sejamos como Jesus, que os encontros conosco transformem as pessoas, assim como todos aqueles que se encontraram com Jesus se transformaram, saíram diferentes, melhores, sentiram-se acolhidos, sentiram-se amados. Todos nós, diáconos, padres, sacerdotes, não? Os bispos e o povo de Deus, vocês são protagonistas dessa igreja, que possamos caminhar juntos, que possamos cuidar uns dos outros como irmãos e irmãs de verdade, não só de boca para fora. Aí quando eu saio por aquelas portas, eu não reconheço ninguém mais como irmão e irmã. Irmão e irmã de verdade, que cuida um do outro. Que a Senhora Aparecida nos ajude nesta caminhada, nesta missão bonita de fidelidade a Deus, a Jesus Cristo que nos chamou a essa missão. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, vamos elevar a Deus as nossas preces, mas também os nossos agradecimentos. Deus faz tanta coisa boa por nós, precisamos agradecer. E depois de cada prece e agradecimento, responderemos: dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Abre nossos ouvidos e nosso coração para que escutemos com fervor e devoção vossa palavra, que nos guia e nos liberta. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia.
escutai o clamor de vossos filhos e filhas, que estão à margem da sociedade, da comunidade, e fazei-nos solidários com eles. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Afastai do caminho da mentira, da injustiça e do pecado todos os que em vós procuram com sinceridade e esperam em vós. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Acolhei em vosso coração misericordioso de Pai nossas humildes preces e sinceros agradecimentos, dando-nos um coração semelhante ao do vosso Filho, que é manso, humilde e misericordioso, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Podemos sentar, irmãos e irmãs, ofertemos tudo o que somos, tudo o que temos no altar da graça. Se você quiser e puder fazer a sua oferta, o seu gesto concreto, aí nos cofres que estão ao longo dos corredores. Cantemos. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade, e a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, nós vos oferecemos este sacrifício de reconciliação e vos pedimos que firmeis as nossas famílias na graça e na paz, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Nós reconhecemos ser digno da vossa imensa glória, vir em socorro de todos os mortais com a vossa divindade e servir-vos de nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação por Cristo Senhor nosso. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o nosso Bispo Orlando, com o Santo Padre, o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, e com todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu Esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Rezemos juntos, irmãos e irmãs, a mais perfeita das orações ensinada pelo próprio Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Vamos suplicar juntos pela paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz,
eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Queridos e amados irmãos, queridas e amadas irmãs, eis aqui em minhas mãos o maior dos milagres aqui na terra, Jesus, o maior presente, dádiva para todos nós, que nós, comungando o seu corpo, o seu sangue, possamos nos tornar, em Cristo Jesus, participantes da divindade. Que hoje e sempre o Senhor nos abençoe e nos guie. Cordeiro de Deus, que tire o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Teu amor ser no mundo um farol, eis-me aqui, Senhor, vem abrir as janelas do meu coração, e então falarei, imitando tua voz, creio em ti, Senhor, nas pegadas deixadas por ti vou andar. Vou falar do teu coração, com ternura nas mãos e na voz, proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina e cantar. Cantar um canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, para realizar o que o Mestre ensinou, viemos cear, restaurar o coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Cantar um canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, para que o Mestre ensinou, viemos cear, restaurar o coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Oremos. Alimentados com o pão celeste, concedei-nos, Pai de bondade, imitar a família do vosso Filho, para que após os sofrimentos desta terra, gozemos no céu o seu convívio eterno. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para a Senhora, nossa Mãe, vamos mais uma vez pedir perseverança em nossa caminhada. Rezemos juntos. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria,
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dai-nos a bênção. Cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Acenando, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Com esta bênção final, que você seja bênção para todas as pessoas com as quais você se encontrar no dia de hoje. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Santo Afonso de Ligório, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! Mais forte, viva Cristo! Viva! Uma salva de palmas bonita e forte. Irmãos e irmãs, fiquem ligadinhos na TV Aparecida, e vocês que aqui estão presentes vão receber também a bênção dos objetos de devoção. Cantemos. Virgem, te saudamos, vem nos amparar. Nós te suplicamos, vem nos amparar. Ó Maria, Mãe de Deus, vem olhar os filhos teus.